A galera solicitaram aí que fizesse um vídeo pra ver o barulho, como é que é. No momento tá usando o seguinte, tá o coletor 4x1, tá? Eu vou mostrar ali já, 4x1 com intermediário, né? O abafador intermediário original e o abafador traseiro original. Eu vou abrir a porta aqui para vocês terem uma noção do barulho. Vou dar uma acelerada aí para ver como é que tá o barulho.